Quando você escuta o barulho de uma sirene, 4 coisas podem estar acontecendo. Se o som sobe e desce devagar, quer dizer que ela tá em alta velocidade, em uma via aberta. Se o som for mais curto, ela tá no meio da cidade, em um trânsito parado. Se o som for muito rápido, No meio do público. ela pode estar entre multidões, ou um local com muito barulho. Se o som ternar em 2 notas, ela tá atravessando o sinal, ou algum... Cara, e é muito bom você aprender isso daqui, porque aqui na frente de casa tem um hospital público e sempre teve ambulância passando e sempre alterna o som, mas eu nunca parei pra pensar por que seria. E tem isso daqui agora pra eu entender. Agora não esquece de compartilhar esse vídeo com algum amigo seu aí pra que ele possa aprender também e siga o perfil pra mais conteúdos.